o carro do Nando, mano. É o novo carro do Veloz Furioso, gostou? Tu achou que tinha roubado teu carro? Mato lá atrás, tá ligado? Tá meio que sem fazer nada, né? Que eu tô ligado. Cadê a chave? Cadê a chave? Cadê a chave? Oh. Aqui vai ser a chave dele, né? Não tem o símbolo do carro dele, mas acho que é a chave dele. Chega. Deixa eu ver se é essa aqui. Eu não sei se é essa aqui. Vem. Mano, a gente tem que ser muito rápido a fazer isso aqui, tá? Deixa eu ver se é a chave dele. Peraí. Se ligar é por quê? O barulho. Ai, o barulho do carro. É esse. Tá. Ai, meu Deus, esse carro anda sozinho, mano. Ó, vamos empurrar na esquina. O bagulho é o seguinte, galera. Ó, a parada é o seguinte, mano. O Nando, como vocês estão vendo, ele tá lá atrás da minha casa. Ele tá passando, tipo assim. Ele tá passando veneno lá pra matar os matos, tá ligado, galera? Porque, tipo, tava crescendo muito mato. E eu pedi pra ele fazer uma coisinha, mano. Passar o veneno. Ô, Juninho, calma, mano. Viado, não. Pra gente tirar esse carro aqui do beco aqui, tá ligado? A gente talvez vai ter que empurrar mesmo, tá ligado? E hoje, galera, hoje, vocês sabem que, mano, é difícil fazer trollagem, mano. É muito difícil fazer trollagem. Só que hoje eu resolvi que eu vou fazer, tipo assim, mano, uma mega trollagem, tá ligado? Uma das maiores trollagens que eu já fiz aqui na minha vida, tá ligado, mano? Papo reto mesmo, cara. Vocês podem ver aqui, ó. Todos os carros aqui do beco aqui, os meus carros, eles não têm bunda. O que que é bunda, ter bunda? É isso aqui, tá ligado, mano? É essa parada aqui. Isso aqui é a bunda pra nós, tá ligado? Todos os meus carros, eles são hatch. Tipo assim, ó, a Audi, ela não tem, ela acaba aqui, tá ligado? E os Golf também, tipo, nenhum tem bunda, certo, Juninho? É tudo hatch. Só o do Nando é que é o sedanzão de velho, tá ligado, mano? A gente fala aqui que esse é o... Mano, vamos fazer o seguinte, depois eu explico, tá? Depois eu explico. Vamos, já estamos com a chave, já, né? Então vai, a gente tem que ser rápido, mano. A gente tem que ser rápido. Será que empurra? Vai passar. Vai desvirando o volante. Ai, caramba. Olha o outro carro lá, viado. Aqui acho que já dá pra ligar, Monta lá. Entra lá. Mano, esse carro tá andando sozinho, velho. Eu não sei o que tá acontecendo. Então aí, Juninho. Nossa, é meio ano pro carro ligar, tá ligado? Ah, tá na reserva, mano. Meu Deus, que carro estranho, velho. É o carro do Nando, tá ligado? É o show, nosso show de bola, tá ligado, galera? Esse carro é... Mano, é o carro que o Nando tem, tá ligado? É o único carro que ele tem, tá ligado? E hoje, mano, vai rolar uma parada muito, muito, muito da hora. Ó, pegamos o carro do Nando sem ele saber, tá ligado, mano? Vambora, galera, porque hoje, nossa... Eu vou customizar esse carro do Nando, galera. Eu vou customizar inteiro praticamente, tá ligado? Eu tô com uma ideia aqui na minha cabeça que se der certo, será que vai dar certo, Juninho? Eu acho que vai, velho. Tá, a gente tem que ir lá na Speedway agora, né? Vamos lá. Tá, galera, a gente tem que ir lá na Speedway agora porque a gente vai pegar... Mano, eu vou falar, a gente vai pegar, vamos botar um aerofone nesse carro. A gente vai tunar o carro do Nando. A gente vai tunar, tipo assim, eu tenho certeza que se alguém ver esse carro na rua aqui, com o aerofone vai tirar a foto e vai postar lá no Instagram carros de baiano. E tem esse Instagram, tá ligado, galera? Tem carros de baiano, tá ligado, mano? Eu tenho certeza. E ó, assim que eu colocar o aerofone nesse carro, se der certo, o Nando tem que andar 7 dias. Não, ele não vai poder tirar, mano. Ele não vai poder tirar. Eu só quero ver a cara dele, mano. Vai, vamos nessa, bora. Tem que andar com as portas abertas, que é muito quente, mano. Galera, o vidro não abre aqui, tá ligado? Tem que andar com a porta aberta. Ah, velho, meu Deus do céu. Socorro, é muito quente, esse vidro tá travado aqui. E o ar também não funciona mais. Não funciona mais. Enquanto vem seguindo a pode me chamar de maluco, retardado, muita gente já fez isso. Tô interrompendo o vídeo aqui pra falar pra vocês, galera, que vocês podem ganhar esse carro aqui por apenas 59 centavos. Meu carro pessoal, meu Golf lindo, maravilhoso, rebaixado, suspensão ar. Aqui, ó, primeiro link da descrição, entra lá. Boa sorte, galera, 59 centavos. Vai pra você. Tem como trouxas que ficou navio que não era enrustido. Aí, ó. Esse é o cara que vai ajudar a gente.
quer que isso aí? Eu quero esse... Irmão, é o seguinte, deixa eu te explicar. A parada, esse carro aqui, você tá vendo essa nave do Velozes e Furiosos aqui? É como eu quero deixar ele, é do Velozes e Furiosos, entendeu? Eu preciso deixar esse carro aqui atualizado, entendeu? Tá muito carro de tio. Um Clio. Pô, tá desmerecendo o Clio. Tá desmerecendo o Clio. Não, tu quer falar. Deixar um Clio desse aqui. Do Velozes e Furiosos? Do Velozes e Furiosos. Exatamente. Marcelo, eu preciso de um aerofólio, Marcelo. Um aerofólio? Esse carro precisa de um aerofólio, tá ligado? Esse carro, se ajeitar, fica legal, mano. Não, por favor, mano. Posso dar uma garimpada aí? O que que tu quer? Eu quero um aerofólio, mano. Um aerofólio. Um aerofólio, uns adesivos, alguma coisa assim. Não vem da Miguel, porque a gente sabe que tem, que tu tinha no laranjão bem grande. É, você tinha nesse S15 aqui. Que inclusive é muito agora, pica mesmo. Agora tá com o DuckTale, meu aerofólio. Eu quebrei no muro lá em Piracicaba. Não. O Juninho falou que você tinha. Não, tem, mas tá quebrado. Ele tem que amarrar, inventar alguma coisa pra fazer. Aí, tu dá pra usar. Podemos ver? Tá, mas peraí, vocês não vão sair da rolê na rua, né? Se perder meu aerofólio. Não, ninguém vai perder o aerofólio. Se perder meu aerofólio. Eita, tá vendo? Estão ralados. Tá bom, vai. A gente quer, só quer ver o aerofólio. Vai, vai, bora. Aonde tá? Ai, aqui quebrou. Mas aquelas bases que aqui você tem? Aquelas bases eu tenho. Ah, não dá nada. A gente dá um jeito. Peraí que eu te ajudo. Peraí. Eita, pega. Nossa, é isso mesmo que a gente precisa, mano. É isso. Vamos ali fora. Vai. Nossa, mas é exatamente isso que eu preciso, galera. Porque é o seguinte, de customização, deixa comigo que eu entendo de customização, tá ligado? Vamos ali já ver. Eu só quero esse carro pronto. Irmão, é que você não tá ligado na reação que o dono vai ter desse carro. O dono é o Nando. Nossa, mano. É isso mesmo que eu preciso, cara. Nossa senhora. Minha base é alta, tá? Não, dá nada, pode ser. É isso que a gente quer. Irmão. Dá pra não riscar, né? Não, é. Mano, é esse carro aqui. Esse carro do Nando é judiado, velho. Parece que ele. Rodou murcho esse carro aqui, né? Eu dei um spray. Não. Dá uma melhorada. Não preciso. Galera, é o carrinho que o Nando tem, tá ligado, galera? Você sabe muito bem que, tipo assim, ó. O Nando é o único carro que ele tem, eu tenho meus carros, tá ligado? É, o Tubarão ainda não tem carro, tomara que, né, espero que daqui a um tempo vá ter. O Juninho tem os carros, tem o carro dele de drift, tem um 350Z. E o carro do Nando, galera, a gente sempre apelidou esse carro de show de bola, tá ligado? Então, pra gente, é o Clio show de bola, tá ligado? E é o seguinte, galera, eu tô precisando fazer umas trollagens, eu tô precisando fazer um bagulho diferente, mano. E ele não vai acreditar, quando ele vê que o carro dele ficou pique Velozes e Furiosos. E é isso que tá precisando desse carro aqui. Tá precisando de um estilo Velozes e Furiosos, mano. A gente vai tentar dar um jeito de arrumar esse aerofólio aqui. Vocês vão ver como é que isso aqui vai ficar, mano. Bora. Achei umas bases, velho. Tá, mas aqui, ó. Tá ligado que... Ah, deu uma quebradinha. Como quebrou lá, vai ficar solto em cima, né, mano? Aí você tem que ver como é que vamos fazer. A base baixa, você tem que meter a broca lá na... Tá. Pra prender. Será que eu furo a tampa dele? Mas como é que vai prender isso aqui, doido? Esquece. Se não parafusar, abandona. Não vai voltar, vai cair o fone no chão. Tá, então... Tá. Tá bom, a gente vai ter que fazer o seguinte. Ui, quer ver que ele tá me ligando, mano? É o Nando tá me ligando, viado. Mentira. Eu não vou atender. É porque ele tá perguntando por causa do carro, certeza, porque eu saí. Tá, irmão, ó, a gente não vai colocar o aerofólio agora, a gente vai dar um jeito, tá? Eu não vou colocar agora, tá? A gente não vai instalar ele agora. Vamos lá pro B, que daí lá a gente coloca, tá ligado? Vou dar uma ideia como daria pra fazer. Tá, chega aí. Galera, a gente tem que ser muito rápido, porque o Nando, ele ficou lá no beco lá, passando veneno lá atrás da minha casa, tá ligado, galera? Então é o seguinte, a gente tem que ser extremamente rápido. Ele nem sabe que eu saí com o carro dele, tá ligado? Eu peguei a chave do carro dele e já fui embora já, tá ligado? Nossa, a gente vai ter que dar um jeito de arrumar isso aqui, tá ligado? Viado, ficou pronto. Irmão, a gente tem um grande problema. O quê, viado? O bagulho é muito pesado, cheguei. Opa! Aqui, Marcelo. Tá pronto? Aí, ó, tá bonitão, viado. Não. Bota em cima do Clio ali. Bota em cima do Clio. É muito pesado, viado, a gente tem que ir logo, mano. A gente tem que ir logo, viado. Mas que... Nossa! Vai ficar muito bom, velho. Ele, mano, eu quero ver a cara dele quando ele vê que isso aqui tá assim, velho. Tá correto, tá? A gente tem que chegar na vila, ó. É 7 dias, mano. Mano, olha aqui... o tamanho disso, mano. Tá muito grande. Tá, ei, vamos fazer o seguinte. Vamos dar um jeito de levar esse aqui, tá? A gente vai levar. E depois lá a gente instala, a hora que a gente poder devolver o carro pra ele. Tá, fechou? Tá, vai. Bora.
Prometo trazer intacto. Oh, abre o vidro aqui. Não abre? Não abre. Não abre, tá travado. Tem uma madeira aqui embaixo aqui. Por Deus, mano. Tipo, por Deus, esse carro aqui é bom demais. Vocês estão levando o aerofólio do Laranjão. Tá. Presta atenção. Tá bom. O Juninho já vi que já fez gambiarra ali. É, o Juninho tem que ir segurando o bagulho ali. Aqui, ó. O Juninho tá segurando o bagulho. Ó, tá fudido, velho. Esqueci de uma coisa. Vocês dois. Não, relaxa. Vai voltar inteiro. Juro por Deus. Vai voltar inteiro. Valeu. Juninho, tá pronto? Eu nasci pronto. Vamos nessa, vai, bora. Agora tá pronto. O que você veio fazer aqui, Diogo? O Juninho falou que precisava que eu vinha porque a Duda passou mal e ele foi lá na casa dela ajudar ela. Ai, caramba, Juninho, mano. Juninho. Que porra é essa? É o carro do Nando, mano. É o novo carro do Veloz Furioso, gostou? Mano, o Nando vai surtar porque ele não sabe disso aqui, galera. E ó, olha que horas são, mano. 6h28. O Nando já me ligou quatro vezes, mano. Mano, é amigos. Eu tive um amigo meu que tinha um carro de drift, eu fui lá, cheguei, peguei o botei aqui, ó. Mano, olha como é que ficou isso aqui, galera. Não, juro por Deus, você já viu algum Clio Turbo? Você já viu algum Clio com aerofólio, mano? Não. Meu Deus, mano, galera, é o seguinte, ó. Está declarada a guerra. Eu tô nem aí, tô pouco me lixando, mano. O Nando já me ligou quatro vezes. Provavelmente ele percebeu que eu fugi com o carro dele, que eu sumi com o carro dele. Eu e o Juninho, tá ligado? Mas parece que o Juninho teve que sair agora. Ó, você tá aqui, você vai comigo lá no beco lá. Não, não me bota nessa. Não, agora você vai comigo. Ele vai querer bater na gente. Não, não vai bater, mano. Quer dizer, eu acho que não, né? O carro o dia inteiro. Você botou o aerofólio no carro. Tá pra drift, né? É, tá pra drift agora. Diogo, agora você tá comigo, você vai participar. Vai, entra aí. Entra, eu vou dizer que a culpa foi sua. Ah, claro. Eu vou dizer que a ideia foi sua, mano. Que bom que ele sabe que teus amigos é você, não sei. Não, mas a ideia foi sua, meu querido. Eu sinto muito. Eu vou falar que a ideia foi sua. Mano, esses vidros não abrem aqui. Nossa. Meu Deus. Não, vamos dar um jeito de arrumar esse carro aqui, pelo amor de Deus, mano. Vai. Vambora, vai. Será que ele já tá... Ele deve estar no beco, né? Lógico. É, ele tá sem carro pra sair, ele não saiu do beco, nossa, tá ligado? Nossa, coitado. Eu passei a tarde inteira fora. Mano. No mercado ele não tá. Não tá? Não. Você tá. Que eu tava. Eu ia comprar alguma coisa pra comer ali. Olha a buzina desse carro aqui, ó. Oh, maravilha. Oh, é no botão? Uh-huh. É botão, é botão, mano. Muito da hora, velho. Será que ele tá aqui no beco, mano? Será que ele tá aqui no... Galera, eu parei ele atrás ali só pra fazer os últimos ajustes no nosso aerofólio, tá ligado? E parece... Não caiu, fazer... não. Não caiu, mano. Nossa. Não vai cair. Não vai... Pô, ele não tá aqui, mano? Ô, o Nando não tá aqui, galera? Papo reto? Quer dizer... Ou será que ele tá lá dentro? Ele pode estar ali dentro ali, né, velho? Ô, o gaúcho tá ali, tá ligado? Cadê? Onde será que ele tá? Aí, ó. Nossa. Calma, eu posso explicar. Eu posso explicar, calma, deixa eu explicar. Eu achei que tinham roubado essa porcaria, viado. Tu achou que tinham roubado teu carro? Claro, mano. Ei, olha ali. Ô, mano. Que... Por que você arrumou isso, viado? Não. Pelo amor de Deus, mano. Que isso? Que isso, viado? Gostou do seu carro novo de drift? Caralho, velho. Tá parecendo um Subaru, mano. Você gostou, viado? Mano, gostou? Nossa, eu achei que ele ia ficar puto, mano. Pensei que ele ia me bater já. Mano, papo reto, gostou mesmo? Ô, velho, como é que você faz uma merda dessa com o meu carro, velho? O teu carro é o único carro que tem bunda aqui no beco, mano. O meu, você já viu meus carros? Mano, o que eu vou andar? Eu vou andar com isso aqui? Ah, mano. Irmão, ó, já vou te falar. 7 dias pra andar com esse aerofólio aqui, irmão. Ô, velho, pela... E eu furei a lata, tá? É brincadeira, eu não furei. Calma, não furei. Boa, calma, mano. Tá louco que eu ia furar o bagulho? Tá louco, mano? Até você, Diogo. Não. O Diogo... Olha aqui, chega aí. E aí que eu vou te mostrar. Eu não acredito nisso. O novo carro do Veloz Furioso do Beco. Olha aí. Olha a traseira desse Clio. Olha a merda que esse cara fez. Não. Olha o meu carro. Cara. Chega aí. É islâmico, velho. Chega aí. Vai dizer, não é de Bagdá. O Batman não tem, cara, um carro desse aqui. Não, o Batman não tem um carro desse, velho. Isso aqui é de plástico. Isso aqui é minha gambiarra pra segurar, tá? Cara, isso aqui... Tu sabe qual é o problema e o perigo disso aqui? O quê? Sabe qual é o problema? Não, não quero nem saber. Não, já vou te dizer, olha só. Ah. Se
dá um problema de tu tomar uma gaia, tu vai te enforcar com isso aqui, vai fazer uma cordinha. Cara, tá vendo? É perigoso, se você tem gaio? Tira essa bosta do meu carro. Ah, irmão. 7 dias, viado. Oh, não, velho. 7 dias. Ó, a partir... Você deve passar uma semana dando com isso aqui. Irmão, a partir de agora... Você vai andar rápido, hein? Exato. Ó, aqui... Isso aqui é igual o túnel do vento, mano. Isso aqui vai fazer um downforce. Vai rebaixar a traseira do seu carro, mano. Não, eu não acredito que você fez isso. Você vai pegar 322 por hora agora, mano. Eu não acredito que você fez isso. Nando, é uma semana, irmão. Se você tirar, se eu ver que você tirou antes de uma semana, vai dar briga, mano. Vai dar briga. Você tá de sacanagem, mano. Não, vai dar briga. Eu dizer pra ele que era um negócio, ele que era perigoso, coisa e então, tal. Ele deve estar com problema. E não ri, cara. Não, problema, eu quero que você tenha andado com essa porra. Como que eu não vou rir? Ele deve estar com problema e ele já tá se sentindo que pode. Já tá vendo que vai dar ruim. Nando. Irmão, eu dei meu jeito, tá? Não furei a lata, tá? Não furei. O certo era furar a lata, mas eu não furei. Ó, olha só. Ó, aqui tá com dupla face, mano. Olha só o negócio. Cara. O que que tu achou, Gabi? Isso aqui ajuda a alertar, um lado tá queimado a sinaleira, isso aqui vai chamar atenção. Lógico. E aí eles vão ver que não é uma moto e é um carro, mas por isso aqui. Irmão, eu vou falar um negócio pra vocês, galera. Esse carro ficou incrível, mano. Olha isso aqui. Olha de lado, mano. Quando olha, velho. Desse jeito assim não dá, mano. Como não dá, Nando? Olha só, quando pegar uns 220 por hora, ele vai dar até uma sacudidinha. 322, cara. Então, olha aqui, vai dar até uma sacudidinha. Olha aqui. Calma o coração, calma o coração, Nando. Ele tá puto, deve tá subindo a tua pressão. Ei, calma. O cara é uma merda que o cara me faz, mano. Ah, mas para aí. Viado. Ei, trollagem, meu querido. É brincadeira. Ó, pensa pelo lado bom. Não tá furado na chave. É, eu não furei a chave, viado, mano. O máximo que eu já fiz foi pegar seu carro pra dar uma volta, mano. Então você aí. Pega o meu, enfim, a porra de um aerofólio, viado. Sete... Nando, sete. Como é que você arrumou isso, mano? Não interessa onde que eu arrumei, Nando. Eu tenho meus contatos. Olha aí. Meus contatos. 7 dias, mano. 7 dias sem você poder tirar esse bagulho ali. Combinado? Pô, velho, você tá de sacanagem. Combinado? 7 dias. 7 dias. Mas isso é um castigo, cara. Castigo. Aperta na minha mão. Isso aqui é uma... Olha bem. Ele tá puto, né? Se tu apertar a mão, daí não adianta ele querer questionar. É velho, pô, mas não merece seguir, não. Como não, mano? Ganhou mais 320 cavalos, mano. Irmão, esse aqui o carro duplicou de preço. Mano, meu carro não tem nem cavalo, tem pônei, meu. Aí, cara. 320 pônei. 320. Aperta na minha mão. Nando, 7 dias, irmão. Ou você quer declarar uma guerra aqui, vai começar a guerrinha de trollagem? Você vai declarar guerra com todos os carros tuning. Você tá falando que isso aqui... Irmão, é carro tuning. Não. Viu? Vou te dizer uma noção do que você fez, né, velho? É o quê? Oh, irmão, deixa teu carro mais bonito, vou mano. Vou dizer uma coisa pra ti. Vou te dar mais uma ideia. Fala, Gabi. Se tu quiser ir até a África, botar um pé na África, bota um carrozinho aqui, ó. Isso! Mano, vou botar LED. Da Pronto, próxima vez eu vou era. Botar LED. Mano, você tem noção do que você fez, né? 7 dias. Você tem noção do que você fez, né? O quê? Tá me ameaçando? Você tá me ameaçando? Apertou a mão. Você tá me ameaçando? Pega na minha balança? Não, porque quem tá balançando é você, meu braço tá mole. Bah, agora tá. Você tá me ameaçando? Agora tá concretizado. Você viu que ele tá me ameaçando, né, Gus? Não, apertou a mão e ele disse que tá. Você tá me ameaçando? Nando. Ele tá me ameaçando? É, também. Cheguei. Ó, só vou te fazer uma pergunta. São 7 dias, passa rápido. Você tá me ameaçando? Ah, não tô falando nada, tô calado. Tá falando nada? Então, beleza. Então, ó, esse foi o vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixa o like. A gente pode gostar, mas eu não, fi. 7 dias, velho. A galera vai te cobrar? É 7 dias. Andando com aerofólio do Veloz Furioso. Ó, olha a visão daqui, irmão. Contando com o final de semana, hein? 7 dias. Não, detalhe, tu viu? Tem até banda branca. É, mano, é isso aí já tava. Mas isso aí já que tá. Tal? Isso aí, olha aí. Olha que Clio do Veloz Furioso. Galera, vocês nunca vão ver um Clio desse aqui no Brasil. Esse é o próprio. Vocês gostaram? Deixa o like, se inscreve no canal. É isso, né? Que comece a guerra.